É igual de bugado. Alô. Alô. Peace, brother. É igual de bugado. Que lorda. Agora salpa. Corre! Alto? Quer ser mec no mogote? Tem dobro ejo das nama, se jesk hoje breg, medem que se pet caras bol. Sama de vas na espila na tem mapi. É igual a um maluco. Na, com dois pau, tu mas quer bem. Na, já, dash, dash! Os gomer! Enemy down! Os gomer! Enemy down! Lezitor! Vixe! Sentei com o Declay! Se credo? É segura! Oi! Nego, segura! Vai, cara, se eu te seco! Enemy down! Estou mais por merda! Enemy down! Oh, Teddy! Esse desbloque de damage, meu marido! Isso é um dois coxos, mas não é headshot isso, mas é. Pera, eu gosto. Eu gosto, eu gosto. Começo a salvar da terra, essas rocas, para hertir seco, com Riportam-se! Garantiram-te! É igual! Eu não posso o chungo, é! Enemy down! É grande, ó! Final showdown! Enemy downs! Ok, se importa.